Bom dia, pessoal, tudo bom com vocês? Comigo está tudo ótimo, tirando esse frio que está aqui na Baixada, gente. Gente, esse barulho é o chimbê tossindo por causa do frio. Já falei, né? A Júlia mandou pelar o tadinho e tá morrendo de frio agora mesmo com o apartamento todo fechado, porque ele não gosta de usar roupa. Gente, para começar essa semana, eu sei que eu fiquei em falta. Ontem eu não postei vídeo. Porque tava muito corrido, gente. Acho que sexta-feira eu também não postei, né? Porque eu tô com uma dor no pé, que vocês não têm noção, gente. Onde eu fiquei ruim de enxaqueca. Então, queria já pedir desculpa. E vou estar fazendo a unbox da tag. A tag livro, vocês sabem que eu assino a tag inéditos, né? Então, para assinantes, sempre tem um desconto na compra de livros. E eles também estão com uma promoção. Mesmo que você não assine, você vai ver que os preços estão maravilhosos, gente. Muito bom mesmo. E aquilo que eu comentei no outro vídeo para vocês. A tag, inclusive, tem livros da Darkside. E eu já paguei mais barato lá do que na própria editora por causa das promoções. Chimbê. Gente, tá doido pra aparecer, achando que a caixinha dele, eu vou deixar ele aqui, porque ele tá doidão, mas não é a caixinha dele. E ele não entende que não é a caixinha dele, né, gente? Eu comprei agora nessa promoção e como eu falei para vocês que eu encontrava alguns livros da Darkside mais barato, eu comprei um livro da Darkside, gente. Então essa aqui, além de ser uma unbox, é lógico, é uma unbox da tag livro, mas com o livrinho da Darkside, um deles, porque eu comprei dois livros. Um que eu tava muito curiosa para ler, que vou estar explicando por quê. Gente, o livro da Darkside que eu comprei é o Fabuloso Circo Binny Whisky. Acho que ele é assim, né, gente? Olha que livro lindo. Vou abrir para vocês. Olha esse livro que lindo. Olha. Gente. Qualidade Darkside, não tenho o que falar, né? Super colorido. E esse é o livro mais famoso de Catherine Doe. Ele tenta mostrar o que é bizarro e normal, o que é sagrado e obsceno. Vou ler aqui um trechinho, que é uma sinopse do livro, para vocês verem. Para atrair público ao seu circo, uma estranha família decide gerar suas próprias atrações, tomando substâncias tóxicas e radioativas para dar luz a crianças nada comuns. Era aquilo, né, gente? Aquele circo dos horrores que hoje em dia é um absurdo, mas antigamente atraía muita gente, dava muito dinheiro a esses circos, que mostravam pessoas com anomalias, com algum defeito, né? Então ele fala sobre isso. O moderno que inspirou grandes artistas como Kurt Cobain, Lana Wachowski, de Matrix, Elie Haywood, Tim Burton e Tarantino. Gente, deve ser um livro interessante, assim, para ter inspirado tanta gente importante, né? Então, esse é um dos livros que eu comprei e eu paguei por ele, na promoção, R$ 38,19. E uma coisa importante, eu não paguei o frete, tá? Então, isso foi bem legal. O outro livro. Que na verdade eu fui até aproveitar essa promoção para comprar este livro, que há muito tempo eu estava curiosa. Gente, o outro livrinho que eu queria mostrar para vocês é um livro que causou uma grande comoção na mídia há, não vou falar que há alguns anos, já fazem muitos anos atrás, tá? Se você é muito jovem, você não deve se lembrar desse caso. Mas é a história de Natasha Kampuski, que aos 10 anos de idade ela foi sequestrada a caminho da escola. E passou exatamente 3.096 dias no cativeiro. Então aqui ela vai contar todo o drama dela
E como agora ela tá tentando se preparar para viver a vida, que nunca vai largar dela, gente. Ela cresceu no cativeiro, né, praticamente. E ela também narra nesse livro como ela conseguiu escapar desse cativeiro. E tudo que ela passou, né, gente? Ela sofreu todo tipo de abuso físico e emocional e precisou encontrar forças dentro dela mesma para sobreviver. Então, eu acho que isso aqui é um livro de superação, de como que você consegue encontrar forças de onde você não tem forças para continuar. E acho muito, eu acho que deve ser muito interessante, gente. Eu acho que isso aqui é uma grande lição, né? E esse livro custou R$ 31,48 na promoção. Então, gente, esses foram os escolhidos da semana. Eu acho que são livros totalmente diferentes, né, gente? Uma é uma autobiografia. É um livro que com certeza ele é pesado pelo que ele narra, né? E esse é um livro. Deve ser um livro muito louco, gente. Porque é uma coisa que vai mexer com a imaginação. Eu fiquei imaginando quando eu vi esse livro aqui. Aqueles filmes de terror B, sabe? Aquelas coisas. Que é mais para você rir do que para você chorar. Eu acho que deve ser assim. Bom, gente, quero desejar para vocês todos uma ótima semana. Muita paz, muito amor, muitas leituras. E tudo de bom na vida de vocês. Beijos, que agora a chapa vai trabalhar. Até mais!